Tá chegando aqui agora o Air France. O Air France aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Indo lá da França, posando aqui. Salvador, Bahia, Brasil. Olha o tamanho desse avião. Olha o tamanho desse avião. Olha o tamanho desse avião. Zoom máximo aqui, ó. Olha lá, a Air France posando aqui. E já tem outra aproximação ali. Olha lá. Olha aqui. Um A321 chegando ali, ó. Lá embaixo, ó. Um A321 da Azul, vindo lá de Viracopos. O próximo vídeo tá chegando ele aí. O A321. E pousou agora aqui em Salvador, Bahia, Brasil. O Air France Boeing 777. Segue a gente. Lives e vídeo todos os dias. Junior City.